E você vai conhecer agora uma iniciativa em Governador Valadares que ajuda crianças e adolescentes por meio do esporte. O projeto relacionado ao jiu-jitsu começou há quase 15 anos e leva esperança para várias comunidades da cidade. Pela manhã, algumas mães chegavam com os filhos. Os alunos se preparavam para mais um dia de treinos. Mas antes, bastante aquecimento com as orientações dos professores e monitores. Trata-se do projeto social Jiu-Jitsu é Mais Educação, que leva esperança para crianças e adolescentes de vários bairros de Governador Valadares. Nos outros treinos, não tenho costume. Aqui eu já estou mais tempo, já estou mais graduado e eu gosto mais aqui. Eu estou planejando ir para o torneio de janeiro. E eu já estou considerando que já vou ganhar uma medalha de ouro. O Gustavo é monitor e a Alissa é profissional da educação física. Eles são pais do Miguel, que carrega uma medalha. A família toda é praticante do esporte. É um tempo de qualidade, né? Porque a gente já tem a rotina do dia a dia mesmo, trabalho, né? As atribuições de casa mesmo, todo o estresse. Então, às vezes, é um tempo a mais para passar junto num ambiente bom, né? Isso influencia muito, então faz bem em casa, faz bem também, né, na atividade física, então é bem prazeroso mesmo. Qualidade de vida, né, e qualidade de tempo com o filho, com a família. Nós temos até uma outra filha que daqui uns dias vai estar aqui no tatame junto com a gente, então é muito bom, está sendo um prazer participar. Eu fui muito resistente no início, mas assim, adorei, agora entrei aqui e não pretendo sair não, está muito bacana. O jiu-jitsu é uma modalidade esportiva que vem apresentando crescimento. O projeto é uma iniciativa do professor Fernando Silva. Eu sempre tive vontade de fazer alguma coisa pela minha comunidade. Eu já era praticante de jiu-jitsu, cursando curso de educação física. Nesse estágio eu tive a ideia. Eu não sabia por onde começar, quais eram os trâmites. E dali então eu iniciei o projeto Jiu-Jitsu é Mais Educação e eu vivenciei. Né, a necessidade de estar contribuindo, não só com o nosso bairro Jardim Pérola, como os bairros vizinhos. Iniciei esse projeto dentro do Ar Fabiano de Cristo, depois eu trouxe para o bairro Jardim Pérola. O objetivo nosso aqui é tirar essa molecada aí, essa criançada da rua, para vir aprender a arte marcial do jiu-jitsu e poder contribuir como no todo, né? Dentro de casa, na escola, no trabalho. E esse jiu-jitsu que a gente prega aqui, eles podem levar para a vida toda. O projeto foi criado em 2008 e por aqui vários atletas que hoje já são profissionais. Atualmente, o Jiu-Jitsu é Mais Educação atende cerca de 120 alunos, que são do bairro Jardim Pérola e outros bairros vizinhos. Nós temos alunos aí que passaram por aqui, que hoje são profissionais de educação física, né? Seguiram o mesmo caminho aí. Outros são engenheiros, engenheiro civil, tem outros alunos nossos aqui que passaram por aqui, que já fizeram o concurso também. Então, assim, cada um vai seguindo a sua vida e eu fico feliz em poder contribuir de alguma forma com a minha comunidade. O projeto trabalha com conceitos para a vida das crianças e adolescentes, como autodefesa e aplicação de golpes. Há 2 meses atrás, nós tivemos um convite para participar de um campeonato, então o Flotone, o convite do Alexandre Amaral. Levamos 3 atletas, tiramos 2 medalhas de ouro, 1 medalha de prata. E agora, dia 6 que passou, de novembro, nós fomos em Ipatinga, foram 17 atletas, 15 medalhas. A pontuação, assim, eu estou muito feliz, foi 95% de aproveitamento. Muito bacana o projeto e os interessados em conhecer mais sobre o jiu-jitsu é mais educação. Podem procurar a sede do projeto, que fica na rua Agripino Ribeiro dos Santos, número 357, no bairro Jardim Pérola, em Governador Valadares.